Continua o nosso vídeo, pessoal. É isso aí. Cláudio Gomes de São Paulo, um abraço também pro Cláudio Gomes. Cícera Cristina, Barro Alto Novo, um abraço pro pessoal de Paulo Afonso. Damião Belo, capital de São Paulo, né? Damião Belo é de interior de São Paulo. Um abraço, meu amigo. Tamo junto, vamos embora. Canal que mais cresce, canal Del Plus Pedro, Mário Teixeira, Xoxó Bahia, um abraço, meus amigos de longe. Roberto Luiz, da cidade de Sobradinho, Bahia. Muita gente acompanha. Um abraço para Domingo do Santo, que mora em Rocinha, Macururé. Um abraço, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. Abraço.